Olá a todos! Quem foi o Gustavo? E hoje voltaremos com a Hunter em Arenas. Fala galera! Aqui quem fala é o Bruno e hoje mostraremos um rush de um amigo nosso, Loki. Portanto, confiram! Enfrentamos um Demon Hunter e um Hunter PM. Com CC, ajudamos o nosso amigo e fomos em direção ao Hunter. Porém, nosso amigo quase matou o Demon. Então, viramos no Demon Hunter. Ele morreu e fomos lutar contra os dois. Uma curiosidade! O Hunter apresentou mudanças nesse novo patch, perdendo, por exemplo, o disparo aprisionador e ganhando duas feras vorazes. Voltando à arena, nos defendemos e matamos o Demon. Depois, matamos o Hunter e GG. Nesse, meus amigos, fomos arrasadores. Enfrentamos um Mage e um Warrior. Iniciamos com tudo no Mage até ele blocar. Não mudamos o foco e, ao mesmo tempo, seguramos o War que estava na gente. Assim, matamos o Mage, conseguindo a vitória depois ao matar o War. Esse envolveu emoção. Enfrentamos um Mage e um Rogue. Tentamos focar no Rogue, mas quase morremos. Vamos
Depois, focamos no Meishi e conseguimos sobreviver. Nesse meio tempo, nosso amigo matou o Loki, assim atingindo a vitória. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem. Acompanhem o nosso canal pelo Facebook. Sigam-nos no Twitter. Nos adicionem na Battle Tag. Um abraço e tchau!